Oi galera, tudo bom com vocês? Então, hoje estou aqui para fazer mais um vídeo! E bom gente, hoje eu vim aqui fazer mais um slime na mesa. Então se você quer assistir, já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito e vamos! Bom gente, então para começar, eu já coloquei aqui uns brilhozinhos, tá? E depois eu vou colocar aqui a cola, né? Ó, cola. Vamos lá. Qualquer coisa, depois ali eu tenho um outro tubinho. E porque eu quero uma slime um pouquinho grandinha. Então aqui, ó, primeiro tubinho já coloquei. E eu vou colocar um pouquinho mais do outro. Aqui, né? Pronto, assim eu acho que já tá bom. Então já foi a cola, né? E agora eu vou mexer com a mão mesmo. Né? Porque é slime na mesa. Então, coloquei aqui uns brilhozinhos, gente. Espero que fique uma coisinha bonita, né? Vamos mexer aqui, ó. E, gente, a slime que eu faço, ela, assim, é um pouquinho estranha, mas vocês vão entender ali depois, tá? Ó, mexi aqui. E eu vou colocar agora um pouquinho de água. Aqui tá minha aguinha, com uma colherzinha. E eu vou aqui, ó, só jogar alguns pinguinhos mesmo. Jogo, acho que assim já tá bom e vou mexer. É água mesmo, tá, gente? Agora, pra ela ficar com uma consistência um pouquinho mais grossa, eu vou colocar um pouquinho de tênis pé. Ó, vou colocar aqui, essa quantia eu acho que já tá bom. E ela vai ajudar a dar um pouquinho do ponto. Ó. Mexo. E aí agora a gente vai colocar o ativador. Vou pegar aqui a colherzinha pra mim não botar muito. Gente, como eu sempre falo, bem aos pouquinhos, porque assim o ativador ele geralmente pega bastante na cola e daí a chance de endurecer esse slime é grande, tá? Então sempre assim, ó, com muito cuidado, sempre com gotinhas e mexendo, ó. Aí você vê que ela já tá pegando ponto, olha só. Ó, quase lá. Gente, olha só, tô mexendo aqui nela, ó. Tá quase dando ponto. Olha. Tá com uma consistência bem grossinha por conta do tênis pé, né? Olha só, tá fazendo bastante clique. Eu não sei se daí dá pra escutar bem, mas tá muito elástica, gente, sério, vocês não tem nem noção. Tá muito boa. Olha só. Vou terminar aqui de ativar ela e já volto, tá bom, minha gente? Olha só. E bom, gente, o resultado ficou assim, ó. Ela ficou muito boa. Se vocês quiserem testar ela em casa, dá certo sim, tá? Olha só, ela ficou muito elástica, ficou muito boa mesmo. Se você gostou do resultado, já deixe seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Um beijo gigantesco pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.